E aí, galera? Já é? Aqui é a Luma e sejam muito bem-vindos por aqui no meu cantinho. Estamos no segundo dia de 1302 e é hora de vermos como é que os Melrose estão lidando ali com a vidinha deles. No último episódio a gente viu que aconteceu uma grande nevasca que deixou eles em casa o dia todo e foi muito fofo. Teve guerra de travesseiro, teve o pequeno Lúcio alcançando vários marcos e não realmente bloqueando nenhum porque o The Sims estava bugando. Vamos ver se resolveu agora. Foi um dia, assim, muito fofinho, muito fofinho. Merecia até um chocolate quente se tivesse essa receita no The Sims e se pudesse fazer num período medieval. Porque foi, nossa, muito bonitinho o último dia dos Melrose. Mas, antes da gente ir direto pro vídeo, não esquece de curtir o vídeo, de se inscrever no canal, ativar notificações para não perder os próximos vídeos dessa aventura doce como mel e florida como uma roseira. Desde agora eu sou um poeta. Não esquece também que tem vídeo todo segunda, quarta e sexta-feira, 4 horas da tarde. Então fica pra semana que vem. Então vão pensando, vão colocando no vídeo de segunda, no vídeo de hoje. Deixa a imaginação fluir, que eu quero assim, ó, uma roleta bem recheada. Eu tenho minhas próprias ideias, mas custa achar mais legal pensar que vai ser mais divertido com ideias muito diferentes, de vindo de pessoas diferentes. Porque assim, uma pessoa pode dar a ideia de uma coisa que por um lado é interessante, e outra pessoa pode dar a ideia de outra coisa que também é interessante, mas assim, completamente oposta. Então, eu gosto de trabalhar com possibilidades. Sem mais delongas, sem mais blá blá blá. Para o vídeo. E voltamos. Consertou? Aê, marco desbloqueado. Rir. Qual é a graça? Lucian riu pela primeira vez. A partir de agora, ele emitirá risadinhas adoráveis enquanto brinca com brinquedos e interage com outros sims. Fofo! Agora vai dormir, vai. Bom, gente, voltamos aqui. Quase 4 horas da manhã. A criança tá horrível. Horrível. Tá morrendo de fome. Tá usando a fralda. Ficou fedido? Não. Mas ele tá morrendo de fome. Então, vai lá fazer uma fominha pra ele. Ainda estamos numa nevasca. Ainda não passou. De fato, estamos na terça-feira. Eu não errei o dia. Assim, é o 10º dia de jogo. Terça-feira de 1302. Que gracinha. Depois disso você dorme, né, criança? Acho que não. Eu acho que não. Mas seria... Aliás, ninguém dorme. Deixa esse garoto no chão. Já que ele tá tão acordado, né? Já que ele quis acordar, dar bom dia pra vida, acordar pra cuspir. Ó. Vai no banheiro, já que você quer. Aí também é uma complicação sua, um problema seu, né? São 4:30 da manhã, tá caindo o mundo e neve lá fora, mas pra ela é uma boa ideia ir no banheiro, né? Honestamente, não acho que ela tenha muita opção. Não. Você não vai comer ensopado às 4:30 da manhã. Vamos ser mais fidedignos ao horário. Abre essa geladeira. Para, cara chato! Caramba! Ele foi lá e pegou de novo, não pegou? Ah, não, pegou certo agora. A Isolde aqui lutando, né, pra conseguir. Ok. Tá usando o banheirinho dela. Gente, olha que cena miserável, sabe? É tipo, é um cubículo. Ó, é um cubículo no meio da neve. A casa tá aqui. Vocês que pediram isso, são cruéis. Isolde, vem comer também, Isolde. Vem tomar o seu café da manhã, não? Breakfast. O George tá acabando aqui de comer. Ele tá alcançando todos os marcos que deu bug no episódio passado, tá alcançando agora. Marco desbloqueado, alcançado. O que é isso? Lucian começou a mexer os bracinhos para alcançar objetos próximos. Agora que pode pedir.
pedir brinquedos e brincar com os tapete brinquedos, Lúcio pode aprender a usar os dedos facilmente. Que bom! Bom pra ele, fico assim feliz. Você podia terminar de comer o seu café da manhã, George? Por favor. Ainda tá em nevasca. Vocês vão ter que cuidar da casa da melhor forma possível assim. Vai lá, se aquece. Depois vai lá usar o banheiro. E depois já sabe, né? Vem aqui limpar o estábulo da Gertrude se sente infeliz há um tempo devido à falta de cuidados. Gertrude, você tá sabendo que tá rolando uma nevasca? Que meio que assim, o Sim não quer ficar fora de casa? Eu não sei se você tá ligada, assim, nas limitações do jogo. Eu acho que a Gertrude não tá ligada, não tá entendendo o que tá rolando. Recebi a mesma notificação pra Lhama, né? Mimosa se sente feliz há algum tempo. Complicado. Esses animais, sabe? Não sabem que a gente tá tentando. É o bastante? Não, mas a gente tá tentando. Ó, o George tá indo lá limpar os estábulos. Como ele é um homem, eu vou deixar esse aqui na neve. Vai também limpar aqui o galinheiro depois. A Isolde tá tomando banho, tá ligado? Deixa ela tomar banho. Usa a fralda, garoto. Inclusive, você já tomou banho, Isolde. Vamos não ficar 3 horas no banho? Não precisa também. Cadê eu trocar fralda? Detesto que nunca aparece, sabe? Trocar fralda. Ser amigável com o George. Tá bom. Nós seremos amigáveis com o George, então, eventualmente. Ó. Não, tá caindo neve pesada, mas não é nevasca. Ele vai conseguir ficar aqui cuidando dos bichos por um tempinho. Mesmo que não tem essa interação, mas vê que a Isolde podia tocar Gert no colo, né? Ai, que bonitinho. Que bonitinho. Eu conversando com ele, né? Ó, peculiaridade do garoto revelado. Ele acalma-se sozinhos. O Lucian muitas vezes tenta se acalmar sem ajuda. Bebês de colo com a peculiaridade acalma-se sozinho tem mais chance de colocar os dedos das mãos dos pés na boca para se tranquilizarem quando sentirem tristeza ou fúria e, especialmente, ao chorar. Essa já é a segunda ou terceira peculiaridade dele? Terceira. Ele acorda cedo, tem gases e se acalma sozinho. Tá bom, então. O que você tá fazendo? Isolde! Isolde! Mais completo nada, só matar seu garoto de frio! O que você tá fazendo, cara? Nossa, o susto que ela me deu! Põe o menino pra dormir aqui, Isolde! O George tá aqui terminando de cuidar dos bichos. Mais o Marcos desbloqueado. Eu tô falando que ele tá desbloqueando todos que deu bug no episódio passado. Marcos desbloqueado, tagarelar. Blá blá blá, tagagagá. Será que isso é simples? Não é, mas está quase lá. De uma forma bem básica, Lucy está começando a comunicar-se que sente o que sente. Socializar com mais sims e até com bichos pelúcia vai ajudar a transformar essas sílabas em palavras. Eu tenho uma vaga lembrança que essa foi uma das notificações de Marco que apareceu antes de começar a bugar. Então tá, tipo, refazendo. Contanto que faça, tá ótimo. Olha, George, não é por nada não, mas você vai vir aqui, ó, limpar a mimosa, dar um afago na mimosa. Afagar a mimosa é uma frase. É uma frase. É uma frase. A Isolde, o galinheiro já tá limpo, né? Foi limpo pelo George. Você pode vir aqui coletar ovos e depois chamar a Gertrudes. O garoto tá aqui dormindo, apagadaço. Vai, cuida disso aí antes que essa neve pesada vire mais uma nevasca. Porque vocês já não conseguiram cuidar desses bichos ontem. Os bichos estão querendo fugir, se mandar. Aí você tá enfraquecendo o rolê. Vem, Gertrudes. Nossa, vaca, a Gertrudes. Vocês têm que respeitar a Gertrudes, sabe? Ela já passou por muita coisa na vida. Ela é uma vaca.
Gertrudes já virou a nova onda. Gertrudes sumiu! Gertrudes! Gertrudes! The Bugs! Gertrudes sumiu, gente! Cadê Gertrudes? Para sempre em nossos corações. Gertrudes, eu acho que amanhã vai parar de nevar. O inverno finalmente tá terminando. Deu no 10º dia de inverno. De 14. Cadê Gertrudes? Gertrudes. Eu tenho que corrigir esse dinheiro aqui também. Eu vou tirar uns 2.000, porque eu ganhei muito dinheiro diminuindo nessa casa. Então eu vou ficar com 1.021. 3.000 simones é um dinheiro muito estável pra uma família de camponês, sabe? A mimosa, que não é burra nem nada, já foi lá pra dentro, reiniciei e deu bom. Mas tem que ordenhar a Gertrudes agora. Ela já tá limpa e tudo mais, ordenhar a Gertrudes. Não conseguiu? Gertrudes, você não me irrite? Oh, não tá conseguindo não. Acho que ela tá muito desconfortável. Deixa eu ver se o George consegue. Não. Ah, não, ele tá vendo. Não, também não. Ah, Gertrudes, o que foi, cara? O que foi, Gertrudes? Por que eu não tô conseguindo te ordenhar, cara? Reiniciei de novo. Vamos ver se resolve. Preciso do seu leite. É só por isso que você tá aqui. Você é uma vaca. Você não tá aqui por causa da companhia. Eu não tenho nem cachorro. E seria muito legal ter um cachorro. Teve um comentário assim, falando, né, que faria sentido eles terem um cachorro. Ou de caça, né? Faria muito sentido, mas ocupa slot na família. Ali, olha o Bully. Olha o Bully. Nossa senhora, The Bugs. Foi. Só que ocupa slot na família. Eu até comentei que eu tinha ouvido falar de um mod que tira o animal do slot da família. É como se o animal fosse um NPC que frequentemente tá ali na sua família. Sério, Gertrudes? Sério mesmo, Gertrudes? Você deu com leite na... Gertrudes, eu tô brigada com você. Eu tava te defendendo até esse momento. Você virou... Ela virou a bunda na minha cara. Enfim, coloco o animal de estimação como se fosse um NPC que frequenta a sua casa com frequência. Só que tem um problema nesse mod. Você tem que colocar, ou pelo menos é muito recomendado que você coloque no lote, o traço de pet, que é pro o pet ir naquela casa frequentemente. Gente, do nada eles foram se beijar? Mas se não sou eu segurando a barra, vocês já estariam com outro filho, hein? E eu gosto muito dos traços que estão atuais no lote e eu não queria tirar. Então, fica assim. Fica assim. George, como você foi caçar recentemente? Aliás, vamos... George, vamos descobrir o que você vai fazer hoje? 3 opções. Ou ele pode caçar mais, porque ele não caçou muita carne. Da última vez que ele foi caçar, ele caçou 2 pombos, né? Ou ele vai... Aí eles vão se beijar de novo. Ele tá muito paquerador, não sei porquê. Olha isso. Ou ele vai coletar coisa na floresta. Ou ele vai... Aliás, boa, antes de fazer qualquer coisa, faz uma guerra de bola de neve com a Exalt. Já que vocês estão aproveitando, assim, esses dias de inverno pra curtir. Enfim, ele pode caçar, pode coletar coisas, ou... Acho que lenha a gente tem bastante, né? Ou a gente só tem 2 aqui. Tem que coletar lenha. A animação de guerra de bola de neve podia ser mais interessante, né? Ela parece travada. Foi na sua cara, né? Ela tá arrebentando com você. Ó, bem na cara. Impacto direto. Ser atingido no rosto dói.
Não se esqueça da regra de ouro. Se você pode desviar de uma chave inglesa, pode desviar de uma bola de neve. Não faz sentido, mas uma chave inglesa é muito mais pesada. E muito mais devagar também, porque ela é mais pesada. Faz o menor sentido. O George vai caçar de novo. E aí George pode praticar. Eu dou de cara que a Gertrude não deixou o poder pra ela. Tipo, ela tá bem, ela tá feliz, sem fome, contente. Ela só chutou o balde. Literalmente. O garoto tá ficando com fome, mas ela tá quase conseguindo mais um nível de arma. Então. Aí, ó. Vamos, George. Bom, agora vem cá dar alimento pro garoto. Embo Bange. Vai lá, tenta fazer alguns marcos aí. Ó, marco desbloqueado, levantar a cabeça. O que é isso? Lúcio levantou a cabeça pela primeira vez. Há tantas coisas para observar. Faça pessoas responsáveis por ele praticar, ficar briga pra baixo, blá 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 blá. Agora sim o negócio dos marcos tá funcionando. Vocês viram como tá? Consola essa criança chorona, conversa com ele, brinca de achou, balança, vai. Criança chorona, criança chorona. Será que você consegue fazer mais um marco agora se você deu uma aliviada? Pelo menos o dia já tá quase acabando, são quase 5 da tarde. Mais uma vez tá numa nevasca, né? De novo. Tadinho do George foi pego numa nevasca quando tava caçando. Oi, George! Você voltou! Me deu até um jumpscare ali, que eu não sabia nem se tinha voltado. Ele pegou 2 quilos dessa vez. De ótima qualidade, isso. Muito bom, muito bom. Vai lá tomar mais um banho, seu segundo banho hoje, mas porque nessa deu uma fedida. Acho que ele vai conseguir mais nada hoje não. Ele já conseguiu o marco hoje. 2 até galerar e levantar a cabeça. Não conseguiu mais nada não. Ele já tá com sono, hora de descansar. Então aqui ó, coloca o Luciano na cama. Conta uma história pra dormir também. E você, como é que tá, Isolde? Você podia jantar, né? São 6 horas da noite. Olha, ela quer ser amigável com o George. Tá bom, então conversa com ele. Paquerar, meu Deus do céu. Discutir interesses, vai. Pergunta pro George o que ele gosta de fazer. Além de fazer filho, né? Isolde descobriu que o George tem a habilidade de mecânico. Essa cesta aqui tá quebrada. O George bem que podia consertar. Ó, consertar a cesta. Agora tá... Gente, que bug! Esse garoto tá bugando toda hora, cara. Peraí, Isolde, coloca esse garoto de novo na cama. Ele bugou. Ele só bugou. Deu que ele acordou. Ah, deu que o Lúcio não consegue dormir porque tá barulhento. Ah, então tá bom, né? Perdão, garoto. Aí, toda hora ele buga. Tá, parei. Ó, eu preciso trocar a fralda dele. Tá quase ficando na metade da fome. Aumenta ele de uma vez. Olha, são 9 horas da noite. Bora começar a querer dormir? Terminar essa terça-feira? Porque amanhã você acorda cedo pra ir pro mercado. Eita, tá sujo? Limpa isso aí. Vou deixar pra Isolde pegar esse negócio podre quando ela quiser ir dormir. Não quiser ir no banheiro, não. Inclusive, ela quer ir no banheiro agora. Gente, que pendenga. Olha isso aqui. Pra usar um banheirinho. Que pendenga.
Garoto tá aqui, na paz, tentando dormir. Não tão na paz assim. Usou o banheiro, Isolde. Pode vir aqui dormir e aconchegar-se no seu amor. Aí correndo desesperada pra casa. Pronto, tá quentinha, tá abrigada. Vai dormir aconchegada no amorzinho dela. 4 da manhã, acordando na roça. Usa a fralda, garota. George, toma um banho. Isolde, está tranquila. O menino precisa fazer alguma coisa? Não, a higiene dele abaixou um pouquinho, mas de resto tudo bem. Dá uma... amamenta ali. Vamos lá, George. O que mais você precisa fazer? Sua comida tá quase na metade mesmo. Depois você limpa os estábulos. Deixa esse garoto aqui no chão. Vem aqui limpar o galinheiro também. Marco desbloqueado do Lucian, soprar com a língua pra fora. Que composição mais fofa de sons. Luz aprendeu a soprar com a língua pra fora. Um desenvolvimento adorável para os lábios para socializar e fazer barulho. Termina de comer o prato que ele não terminou, Isolde, porque você nem tá com tanta fome assim. Vai ser o bastante. Tem alguma coisa no seu inventário para ser vendida, Isolde? Tem. Isso aqui. Isso aqui também. Isso aqui também. Só. Depois eu quero que você chame a mimosa, tá bom? Pega a lã dela pra você vender. Limpa ela. Faz aquele afago pra ela ficar tranquila e tosquia. Você bem que podia também falar com a Gertrudes, né? Jantar a vida aqui na fazendinha. Hoje é dia do Festival do Inverno. Só que as tradições não são muito modernas, não? Eu acho que as tradições são muito modernas. Já tô fazendo afago pra deixar a mimosa feliz. Ó, ele já pode ir no mercado, Isolde. Eu só quero que você termine essas interações aqui com a vaca pra poder ir tranquila. Não conseguiu. Você tá me irritando, Gertrudes. Por que você tá com fome? Por que ela tá com fome alta? Ela tá infeliz e com fome alta. Olha, Gertrudes, eu não tenho tempo pra você, não. Não quer dar leite, não dei. Vamos pro dia do mercado. Aqui, galera, o que acontece com o mod quando eu ponho ele pra ir no mercado? Ele vai no mercado e eu consigo fazer, vender algumas coisas do inventário dele. Entre elas, aqui ó, a pele de animal que ele coletou da caça dele e a lã. E a lã dá muito dinheiro. Cada lã é R$90. Então assim, eu vendendo todos os packs de lã, olha o dinheiro que eu ganho. Eu acho bom. Ele vai vender um pouco desse feno aqui que ele tem. E só. O George voltou do mercado. O que temos aqui? Como é que tá a criança? Criança. A criança precisa de um banho. A criança também tá alcançando o mar. Primeira palavra! Lhama! Ele falou já pela primeira vez que tá galera, mas de fato. Isolde, vai dar um banho nele? Ó, banho não, para amamentar as crianças. Para de fazer alarde. Que eu tô tentando cuidar de você e você não tá deixando. Garoto chato. O garoto precisa de um banho. George hoje vai melhorando suas habilidades de arco sutil um pouco mais. Ele já tá no nível 3, né? 2. Pelo amor de Deus. Então você tá pegando só coisa pequena pra... Márcio bloqueado o primeiro banho. Só hoje que a garota tá tomando banho, finalmente.
Tá com sono? Não. Põe ele aqui na cama, então, porque você precisa ser cuidada. Você precisa ir no banheiro. E você precisa tomar um banho. Você vai ficar aí um tempo, tá? Só dizendo que você vai ficar aí um tempinho. Aí, George, finalmente arquearia nível 3. Ele pode agora praticar arquearia sozinho num alvo de média distância, que é esse aqui. Seu mod, né, gente? Se não ficou claro, não é a habilidade de arquearia que vem com a aventura de crescer. Eu não tenho aventura de crescer. Me faltam expansões Natureza Encantada, Aventura de Crescer e Trono e Glória, eu acho. Esses 3. Eu particularmente gostaria muito de Aventura de Crescer e Trono e Glória, porque acho que casariam muito com a gameplay, né? No momento da gameplay, mais Aventura de Crescer que Trono e Glória, porque Arco e Flecha eu tô usando agora. A habilidade de espadas e de dinastias e tudo mais, por enquanto não. Tem que limpar alguma coisa, alguma água em algum canto. Onde, George? Ah, fez bagunça o banho da criança? Tá bom. Já coloca o seu filho pra dormir? Bonitinho? Depois você pode vir comer alguma coisa. E conversa um pouco. Orbitane. E o George, depois do banho, pode pegar lenha. Por que não? A gente tá com tão pouca lenha. Aliás, não tem lenha. Deixa a Isolde aqui lavando roupa. Aí, a Isolde tá limpando aqui. Oh, Narga! Grobe! Ah. Que foi? Tá sujo, menino. Já que você tá reclamando tanto, lava você a roupa. Eu, sabe reclamar. Voltou da floresta com lenha, achando que tá ruim. Fica à vontade. Tá bom, Zóio. Eu tô vendo que você não tá querendo ficar parada, né? Você já veio aqui limpar a neve. Zóio, já são 7 horas da noite. Vamos cuidar dessa criança pra você começar a poder ir dormir? Até acordei a criança aqui pra dar mamadeira pra ela. Mamadeira não, né? Amamentar. Dar um aconchego pra ela dormir. Espero que ela durma a noite toda. A criança tá fedendo? Não. Tava achando ruim. Veio aqui e ficou reclamando. Fica à vontade pra lavar. Tá achando ruim? E olha, hoje é quarta-feira. Você faz aniversário amanhã. Pois é. O tempo passa rápido. Você pode colocar o Lucy aqui, ver se desbloqueia mais alguns marcos dele. Porque amanhã ele faz aniversário, cara. Terminou? Pendura a roupa no varal, cara. Só foi lavar. Ele não tá nem um pouco feliz com isso. Nem um pouco feliz com isso. Aí, rolou pra deitar de costas. Marca pensado. Que demais, Lucy rolou sozinho pela primeira vez. É um passo enorme para ser mais independente. Bom, ele tá com muito sono, tipo, amarelo já. Não. Não tá, não. Não tá o que você pode fazer, né? Pratica sentar. Não tem mais nada pra você fazer? Mesmo? Então, vai no banheiro e vai dormir. Já são 8 horas da noite. Antes de você dormir, põe um garoto na cama, né? Pra ele poder dormir também. Lúcio, eu te coloquei pra ir no banheiro. George. O que não completou? Volte agora. A Isol já vai deitar. Já são 8h30 da noite. E eu acho que eu vou encerrar o episódio aqui. Galera, Melrose dormindo. E esse steak lindíssimo do casebre Melrose. Amanhã. Vamos ver como é que essa casa vai ficar amanhã. Então é isso, galerinha do Mel. Terminamos aqui mais um dia dos Melrose. Mais uns 2 dias, né? Eu joguei
terça e quarta-feira. E justamente amanhã, na quinta-feira de 1302, o Lucian faz mais um aniversário. Ele vai de bebê de colo para bebê. Isso se os dados deixarem, né? Então, mais uma vez, quando for ali por volta de meio-dia, no máximo 3 horas da tarde, eu vou fazer o Lucian soprar belinhas, fazer ele envelhecer, e vamos ver o que acontece com o nosso querido herdeiro. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês estejam gostando dessa saga, tanto quanto eu. Tenho o maior prazer de gravar ela, e fico muito feliz de receber o retorno de vocês. Qualquer feedback, qualquer comentário, qualquer elogio, tô aqui à disposição, viu? Não esquece de deixar sugestões pra roleta de semana que vem. A gente vai começar na quarta-feira da semana que vem. Já vai ser em agosto, né? Mas, antes tarde do que nunca, é bom que a gente vai fermentando as coisas. E eu vou pegando as ideias que vocês dão e, elaborando um pouco mais na cabeça, ligando os pontinhos. Vai dar bom, vai dar bom. Teve uma pessoa que já não lembro se eu comentei no início do vídeo. Minha memória de curto prazo, gente, é horrível. Mas teve uma pessoa que pediu acesso à planilha que segue a linha cronológica do desafio, né? Eu não vou disponibilizar a minha planilha que eu sigo, mas eu posso criar uma cópia dela só com... e ir atualizando ela só com coisas básicas, que é tipo a marcação dos dias e talvez os aniversários de morte ou coisa assim. Porque muitos acontecimentos futuros eu vou pôr na planilha. Então ficaria um puto spoiler pra vocês. Então eu acho que eu posso fazer isso, criar uma planilha separada pra vocês irem acompanhando os dias, os anos, poderem lembrar que ano ele nasceu, que ano aconteceu aquilo. Acho realmente interessante, porque um desafio tão longo, quem quer, né, gosta de prestar atenção nesses detalhes, faz diferença. Eu mesma, quando tô acompanhando, né, tá rolando o desafio das eras, esse mesmo, né, o Ultimate, lá no TikTok, eu me perdi inteirinha, porque a pessoa colocava o ano de baixo ali na descrição, mas mesmo assim a gente se perde. A gente se perde em nome, a gente se perde em data, a gente se perde em quem é quem. Por enquanto, família só tem 3. Mas e quando vierem os irmãos, os primos, os tios, os agregados? Vai ficar difícil de seguir. E realmente, uma planilha na mão de vocês, pelo menos na mão de quem quer e faz diferença da pessoa acompanhar, vai ser muito útil. Então eu vou fazer isso, tá bom? Vou providenciar isso. Muito obrigada por terem visto o vídeo, por estarem aqui. E é com isso que eu me despeço. E beijo e até mais.